Trator com piloto automático da Massey Ferguson. Sinal de torre RTK, precisão centimétrica. Estamos aqui para convidar a comunidade. E além de tudo, é adestrado, bicho. Para, trator! Tem um formato um pouco diferente, uma comissão que administra a feira. Anda, trator! Conduz todo o andamento da nossa temporada. Tá aí, gurizada. Quem quiser conhecer e experimentar, só chegar no stand da Pipe Máquinas, da Massey Ferguson, na Expo Feira de Giruá. Dia 21, nós temos um show bom.